Well, learners, this is my brother. This is my mom. This is me. I'm going to show you my wife. This is me. This is Mickey. My mom. My mother-in-law. My family. What's up, learners? Junior Silveira, professor de inglês online. Você viu aí no começo do vídeo um pouquinho da minha família, né? My family. Então é sobre isso que nós vamos falar hoje. Mas antes de começar, eu já quero pedir o seu like pra ficar feliz. Tá aqui, ó. Olha o like aqui, ó. Like pra ficar feliz, inscreva-se no canal, ative o belzinho e me siga lá nas redes sociais pra você continuar aprendendo mais inglês. Family. Let's talk about family. Family tree é nada mais é do que árvore genealógica. Ou genealógica. Árvore genealógica. É isso? É genealógica. Árvore genealógica. É difícil, faz três vezes. Árvore genealógica. Explicar família em inglês nada mais é do que uma aula de vocabulário, certo? Então eu vou me basear numa das famílias mais conhecidas do mundo, que é a família Simpson, né? The Simpsons, para explicar para vocês os membros, né? Da família, né? Da galera toda aí. Então acompanha aí comigo na tela, que eu estou acompanhando aqui a minha colinha, a família, a Family Tree dos Simpsons. Então acompanha aí comigo. Eu vou me basear no Homer, né? Porque toda a família vai girar em torno do grau de parentesco com ele, beleza? Então vamos pegar aí o Homer. O Homer nada mais é do que o husband, marido, da Marge, que é a wife, esposa. Então husband, o Homer, wife é a Marge, beleza? Marido e mulher. E eles tiveram 3 children, 3 crianças, 3 filhos, né? E nada de dizer childs, né? Porque o plural de child é children. Então, child é uma criança, né? Um filho, child. E o plural, children. Beleza? Sweet child of mine. Guns N' Roses, né? Ah, minha doce criança. Alguma coisa desse sentido. Ou você também pode dizer 3 kids. Tá? 3 filhos, 3 crianças. O Bart, ele é o que do Homer e da Marge? Son. É o son, porque ele é o filho. Já a Lisa e a Maggie são o que? Sisters, as irmãs. E irmã no singular é somente sister. Então a Lisa é sister, a Maggie é sister. Ok? E o Bart é o que da Lisa e da Maggie? Brother, que é irmão. E você vai falar com uma língua entre os dentes mesmo, né? Brother, their, brother. Beleza? Assim que se fala. E os 3 são irmãos. Só que irmão em inglês é brother. Irmã é sister. Mas como é que eu digo irmãos e irmãs tudo junto assim, né? Sem distinção de sexo. Você vai dizer siblings. Siblings. São irmãos no geral, tá bom? E só pra constar, a Marge, ela é a mother. Mother, do Bart, da Lisa e da Maggie, ok? Mother. O mesmo esquema que você fala brother, mother, tá bom? Agora eu vou voltar um pouquinho lá no começo da Family Tree com o pai do Homer, que é o Abraham. Não sei como é que se pronuncia no desenho, eu não assisto muito Simpsons, whatever. Então, ele é o pai do Homer, certo? Então, ele é o father. E a Mona é a mother do Homer. O Abraham, esse cara aí, ele é nada mais do que o grandfather dos 3 filhos do Homer, né? Grandfather, avô. Já a Mona é a grandmother. Grandmother é a avó. Eles tiveram um filho, né? Eles tiveram um child, uma criança, que agora já é um adulto, que é o Herb, acho que é assim que se pronuncia, que é o brother do Homer e é o son do casal aí, né? Da Mona e do Abraham, sei lá. E ao mesmo tempo, ele é o tio dos 3 filhos do Homer. Então, ele é o uncle. Uncle, tio. Uncle. Tudo bem até aqui? Tá anotando? Então, vamos continuar. Let's move on. Já do lado da Marge, da esposa do Homer, nós temos ali os pais dela, né? Que é o Clancy e a Jackie. O Clancy, ele é o quê do Homer? Ele é o pai
De lei, porque quando você casa, né, com a sua esposa, o pai dela acaba virando, de certa forma, o seu pai, né? E a mãe dela acaba virando, de certa forma, a sua mãe. Então é assim que isso que me ajudou a memorizar, de lei, né, a expressão in law. Porque o pai dela, o Clancy, ele acaba virando o father in law. É tipo o pai de lei. Entendeu qual que é a jogada? Entendeu? E a mãe vira mother in law, a mãe de lei. Porque casou o papel, isso aqui acabou virando pai e mãe junto. Então, father in law é o sogro e mother in law a cobra. Ou quer dizer, a sogra. Sem querer. Mas ficou engraçado. Porque uma vez eu tava dando aula, aí o aluno perguntou: professor, como é que se diz sogra em inglês? Aí o outro colega falou: snake. Snake é cobra, né? A Marge, ela tem mais duas irmãs, né? Two sisters. E elas são o quê do Homer? São irmãs também, só que irmãs de lei. Olha lá o esquema, né? De lei. Então são sisters-in-law, tá? Então temos aqui a Patty, acho que é assim que se fala, é a sister-in-law do Homer, e a Selma, outra sister-in-law. Do nosso amigo Homer, ok? A Selma tem uma criança, né? Tem uma filha. Filha em inglês, daughter. Daughter. Olha como é que se escreve totalmente diferente de como se pronuncia, não é verdade? Daughter. Palavra bonita, né? Daughter. E ao mesmo tempo que ela é daughter da Selma, ela é prima do Bart, da Lisa e da Maggie, certo? Então, prima em inglês é cousin. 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 E também serve como primo masculino e feminino. Então o Bart, ele é cousin da Ling, certo? Olha lá. Então temos aí cousin para mulher, cousin para homem. Primo e prima, tudo cousin. E já que estamos falando da Ling, ela é o quê do Homer? Olha lá. Ela é sobrinha dele. Então ela é niece. Niece. Suponhamos que ele tivesse um sobrinho. Aí em inglês, sobrinho seria nephew. Nephew. E você sabe o que é a Lin é da Mona? Não. É parente. Boa, Flash. Parente em inglês. Parente no geral. Muito bem. Parente, no geral, você vai dizer relatives. Relatives. São os relacionados, né, da família. Agora, pais. Pai e a mãe, quando você chamar os meus pais, você vai chamá-los de parents. Parents, tá bom? Tem aí, parece que é um falso cognato, né? Parece que parents dá ideia de parentes, né, no geral, mas não. Parents, o pai e a mãe. E relatives, aí sim, são os parentes, todo mundo ali no geral, né? Os agregados e tudo mais. Posso falar aqui de mais outros membros da família, como por exemplo, padrasto é o stepfather. Stepfather é tipo o pai de step, vamos dizer assim, né? Foi dessa forma que eu memorizei. E a madrasta, que também é uma mãe de step, vai ser a stepmother. Stepmother, tá bom? Você anotou tudo, pegou, porque muito vocabulário, né? Percebeu o GPS que foi para poder de falar de todo mundo da família, né? Igual o Flash falou aqui. Qual dessas palavras que eu ensinei aqui para você hoje que você não sabia, não conhecia? Coloca aqui embaixo nos comentários que eu quero saber. Me mostra aí o que você aprendeu nessa aula de hoje. So that's it for today, learners. Thank you so much for watching. E lembre-se, todos vocês, see you around. Bye! Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see us.